Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje eu vou gravar minhas compras do mercado. Na verdade, eu vou gravar meu dia inteiro pra vocês. Espero que vocês gostem. Eu ainda nem tomei banho, vou tomar banho ainda, me arrumar. Aí já eu venho aqui falar com vocês. Gente, acabamos de chegar aqui no ABC. Vim comprar no ABC mesmo, vim com o João. Dá oi aí, amor. E aí, pessoal? Pegar o carrinho aqui já. Aproveitar, né, que ele tá aqui de bobeira. Hã? É bom demais ter um carrinho jogado já. Não, esse aqui, ele não tá igual aquele naquele dia não, amor. Ele tá de boa. Gente, como eu falei pra vocês... Uma dúvida se eu pego mini ou se eu pego a lata normal. Só que acho que eu vou pegar esse aqui, ó, que é a zero. Vou pegar suco também dessa vez, pra mim poder ir fazendo, né? Quando eu quiser tomar um suco, aí eu vou pegar assim mesmo, ó, de pozinho. É um veneno em pó, mas vou levar. Se eu levo desse aqui, morango, vou pegar só uns dois. Um de laranja, dois de laranja e dois de morango. Feijão não vou pegar porque ainda tem lá em casa, ó, mas prestar esse aqui, R$9,90, não. 9,19, né, na verdade. Olha essa massa de bolo aqui que eu achei diferente. Ela é da Dr. Octer, eu acho que é assim que fala. Ela vem a calda, ou ela vem a massa e a calda junta no forno. Olha que top. Será que presta? Vocês já usaram dela? Não sei se eu levo, agora eu tô na dúvida se eu levo essa aqui, que é a de chocolate da Fleshman, ou se eu levo essa pra experimentar. Ah, só que eu tenho medo de ser ruim. Acho que eu vou levar essa aqui mesmo. Gente, olha esses negócios aqui de pudim. É bem diferente, né? Nunca fiz. Não sei se presta. Tenho vontade de comprar pra me experimentar depois. Tá R$1,60 só. Acho que eu vou levar chocolate pra me fazer. E ver, né, se realmente é bom. Aí tem assim também, ó. Que eu acho que vai ser mais diferente. Mas vou levar esse aqui. Ó, tem até de Maria Mole também, gente, ó. De coco. Também um creme de leite. E eu vou levar só dois. E é dessa marca aqui, ó, Porto Alegre, R$2,98. Aí tem outros aqui que tá R$4,00, ó, R$5,00, na verdade. Gente, vim comprar só coisa pra semana e já tô inventando. Gente, olha esses temperos aqui, que diferente. Chimichurri, dessa marca aqui, tá R$5,00. Aí já vem com esse vidrinho aqui. Aí tem mais aqui também, ó. Tem noz moscada. Esse aqui tá R$5,50. E tem outros aqui também, ó. Colorau, canela, orégano. Gente, vou levar um creme de cebola. Esse aqui tá R$6,00. Gente, vou pegar também um Nescau pra não poder fazer meu bolo, né? Aí aqui não tem o preço dele. Preciso também comprar café. Aí não sei qual que eu levo. Agora eu... Ah, eu gostei desse aqui, gente, ó, que vocês me indicou. Aí tá R$9,00. Então assim, por enquanto, gente. Agora eu vou pegar pão, leite. De leite, ó, acho que eu vou pegar esse aqui da Semil. Ele tá R$4,49. Gente, peguei esse da Nonic também, que ele é muito bom. Eu gostei dele, da última vez que eu peguei. Ralinho igual eu gosto. Vou pegar essa pizza aqui também, gente, ó, de 4 queijos. Vou levar ovo também, porque meu ovo acabou.
vou pegar também. Vou socando tudo aqui. Gente, vou pegar coxinha também, porque da última vez eu peguei, eu gostei de fazer com... A última vez eu peguei pra fazer com mostarda, gente. Eu viciei, é muito gostosa. Eu vou comprar esse caqui só pra me ver se é bom. Tá R$5 o pacotinho. É caqui, vida. Agora eu não sei como escolher o caqui, né? Não sei se é bom, não sei qual que escolhe. Vou pegar esse aqui. Peguei aqui, gente. Escolhi esse aqui. Não sei se eu escolhi bem. Não sei. Bora ver que chega em casa, né? Gente, melancia tá R$2,90. Sou profissional, sou grafista. Não, só fazer a mão na... Gente, o abacate tá R$3,79. É. Abacate R$3,79. Lembrando, tem que falar até do centavo. É, né? Centavo pra hora do caixa. Eu acho que tá bom, né? Aham. Eu acho que eu vou levar esse aqui, ó, que é da própria marca do mercado. Tá R$3,50 só, então vou levar ele. E eu acho que é só isso. Tudo. Aí agora a gente vai pro caixa. Passa mais compras. João pegou ali uma caixa pra gente colocar. Deu R$182,10. Agora é só guardar as comprinhas. Gente, acabei de finalizar as compras. João foi ali deixar o carrinho. Peguei aqui o aspirador do João pra aspirar meu carro. Oh, meu carro não, meu sofá. Vai pôr no porta-mala, amor? Ixi, vai caber, não vai? Ah, vai não amassar, sei. As coisas. Será que vai amassar as compras? Deixa pra pôr. Põe atrás. Peguei do mercado, coloquei as coisas aqui. Não coloquei tudo em caixa, porque não tinha muita caixa dessa vez lá. Aí que tem ovos, tem algumas coisas que eu coloquei aqui dentro. E outras coisas aqui na sacola. Eu vou mostrar pra vocês tudo certinho. Bom, gente, eu vou começar aqui mostrando pra vocês as verduras e fruta que eu peguei lá. Peguei caqui. Gente, nunca comi caqui, é a primeira vez que eu vou comer. Aí não sei também se eu soube escolher ele bem, porque nunca comi, né? Mas, enfim, é assim, ó, foi R$5. Gente, peguei tomate, deu R$5,37 de tomate. Peguei limão, é, 93 centavos, esses três limão. Aí peguei também maçã, aqui tem R$1,81. Peguei um abacate, acho que tava R$4. Peguei um abacaxi, tava R$5. Aí que tem batata, que eu não lembro, mas aqui deu R$3,41. E cenoura também, pra poder fazer bolo. Não sei, ah, tá aqui, R$2,63 de cenoura. Aí também peguei uva, peguei essa aqui, tava acho que R$6, R$7, uma coisa assim. Limpeza, peguei só esses dois detergentes, que é o que tava precisando. Peguei esse da Noniki da Mais Brasil, acho que é isso. É, peguei esse iogurte aqui. Aí que tem pizza congelada, peguei de 4 queijos, peguei frango. Peguei essa coxinha aqui da Asa, que da última vez eu comprei e gostei. Aí peguei refrigerante, peguei Coca Zero mesmo, de lata. Aí aqui tem 3 leite, peguei da Semil mesmo, tava R$4,60, eu acho. Não, R$4,50 que tava. Um creme de leite. 2 suquinhos desse aqui, gente, ó. Peguei um da Tang. E depois que eu vi que esse aqui é da Midi, mas tá tudo certo. Peguei 4. Aí aqui tem ovos, pão. Aí esse pão aqui é da própria marca do mercado, ó, que é da ABC, tava bem baratinho. Não sei se vai ser bom, né, mas peguei. Aí mais um creme de leite, milho pra poder fazer bolo, peguei ovos,
café, que esse aqui, que eu gostei bastante dele, vocês me indicaram, que ele é a mesma, mesmo da Três Corações. Aí aqui tem esse negócio aqui também, gente, ó, que eu comprei pra poder fazer, né, ver se é bom. Aqui fala que é pudim, né, então vamos ver se fica bom. Aí aqui tem macarrão, peguei creme de cebola também, pra poder colocar nas receitas. Peguei uma massa de bolo da Fleischmann. Aí aqui tem Nescau. E peguei desse aqui de 500, eu acho. Não, 370 gramas. Peguei um potinho de paçoca desse aqui, gente. E foi isso, gente, que eu peguei só as coisas que tava faltando mesmo. Coisa de limpeza ainda tem. Mas enfim, o que tava faltando. E é isso. Eu vou também já colocando as cocas. Aí eu vou colocar nesse negocinho aqui, ó. Próprio pra colocar refrigerante. Gente, tentei colocar os refrigerantes tudo aqui, mas não coube. Aí eu vou colocar só três aqui. E o restante eu vou deixar assim mesmo. Amigas, coloquei aqui as frutas. E vocês acreditam que isso aqui é um negócio de lâmpada? Coloca embaixo da lâmpada pra ficar bonitinho. Porém, eu acho que a lâmpada fica muito fraca, sabe? Aí eu fiz como fruteira, gente. Porque vocês sabem, né? Que não tem cão caçar com gato. Aí coloquei as coisinhas tudo aqui. Gente, eu comi o caqui. Não gostei, vocês acreditam? Lavei aqui as uvas também. Coloquei as cocas aqui, ó. E as verduras eu coloquei aqui, ó. Já lavei, tá tudo certinho. E como são poucas verduras, aí eu nem coloquei no saquinho, porque não tem perigo de estragar, né? Prontinho, gente, tudo organizado. Aqui esperando o restaurante abrir pra pegar marmita. Tem um monte de gente ali esperando e a porta tá fechada ainda. O João tá ali, resolvendo os negócios. Ela tá aqui sentada, esperando pra poder pegar marmita, que a gente não vai cozinhar. Aí aqui tem como a gente ver, ó. Pegamos aqui a marmitinha e pegamos só uma, porque essa aqui é enorme. Agora a gente vai pra casa do João comer lá. A gente veio aqui na Renner, gente. Olha as coisas de roupa. Vai lá no cinema ver os filmes que estão em... Como é que fala? Em cartaz, é? É, ver os lançamentos, gente. É aqui em cima, ó. Uma, duas e meia aí. Segura. Nossa. Não, mas tem que estar escuro só a sala do cinema. Ó, que medo, velho. Qual que é o nome dele? Ah, tá. Gente, Pânico 6, eu quero assistir... Do pó branco, não, mas eu tenho que ver como é que tá a qualidade. Ah, o João baixou o osso do pó branco pra gente ver depois. Aí tem o pânico 6 também, que eu queria que ele baixasse pra gente. Ai, cuidado. Ixi, se cair, você grita.